céus e da terra, tomando os céus e a terra como testemunho, que nasce hoje no lar debaixo da bênção do Senhor, abençoado, guardado por Deus, com direito a todas as promessas que Deus tem para aqueles que o servem e o buscam. Portanto, eu abençoo agora neste momento a vida do Laércio, a vida da Bia, com toda a sorte de bênção, e como ministro do Evangelho, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu vos declaro marido e mulher, em nome de Jesus. Amém. I love you for a thousand.